Pessoal, ok, Cristina querida, chegou o dia de fazer um tour pelo meu cantinho de maquiagem, ok? Lógico, não vou mostrar coisa por coisa, pessoal, porque senão eu passo aqui o dia todo, mas vou dar uma geral. Para vocês verem mais ou menos como é o meu cantinho, ok? Então, logo quando eu entro, tem aqui esta cadeira vermelha. Vou dar uma geral. Não estou usando luminária, pessoal, nem sei como é que vai ficar, ok? Aqui estou eu. Quando recebi, quando me tornei Canadian. É o diploma e é uma loucura, pessoal, de coisas. Mas vamos lá, dona Cristina. Vou começar aqui por este móvel que eu guardo. Deixa eu abrir ele, pessoal. Deixa eu tirar aqui a cadeira da frente e vou abrir. Para vocês verem mais ou menos. Aqui são esses esmaltes, ainda não usei nenhum, ok? Eu tenho outros vários em uso, então esses ainda não. O único que eu já usei foi este aqui, mas voltei para cá porque são tantos e eu adoro esta linha que é da Miniso. Amo de paixão. Outra aqui, ó, que eu já usei, mas como eu gosto muito dele, fica aqui. Então, aqui tem esmalte, tem alguns batons já usados e etc. Aqui nessa parte de baixo tem ainda pó facial da Miniso, que é daquela linha da base que eu adoro. Esse pó facial também é muito bom. Tenho este ainda. Aqui algumas paletas. Coisas que eu vou recebendo do BoxyCharm, da Ipsy. Coisas que eu comprei e que ainda não usei. Mas já acredito que vocês já viram tudo isso em vídeos. Mas estão. Aqui a maioria sem 99% aqui sem uso. Essa foi uma das últimas paletas que eu recebi da BoxyCharm. Aqui tem paletas, pessoal. Isso são coisas que eu nunca uso. As coisas que eu uso para fazer maquiagem tem outro sítio que nem vale a pena mostrar, porque isso aqui pelo menos está mais arrumadinho. Aqui são alguns perfumes, é nenhum perfume original, é tudo do Dollar. O único original é esse aqui, pequenininho. Daqui bases e etc. Aqui embaixo tem pincel, aqui é pincel, alguns produtos e pronto. Aqui é isto. Vamos para o lado de cá. Aqui está o meu tripé. Aqui tem este móvelzinho com uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 gavetinhas que eu gosto muito. Aqui tudo produto sem uso, pessoal, das caixas BoxyCharm, paletas e etc. Tudo paletas da Tarte. Cover Fix. Paletas bem bonitas. E não vou me alongar mostrando um por um que isto é uma loucura. São aqueles produtinhos que eu vou recebendo
da BoxyCharm e vai ficando por aqui, vez por outra eu uso um. Aqui são coisas que eu já usei, coisas que eu ganhei, presente das amigas do Brasil, de Beta tá aqui, de Maria Paulino. Ok. Muitos presentes de Beta, Maria Paulino, Graça Franco, Graça Franco. Ok? E vai ficando por aqui, pessoal, porque são muitas coisas. Aqui é uma paletinha da Hard Candy de corretivo. Aqui, deixa eu ver o que é isso aqui. Uma paleta, ó, bem bonita. Aqui, aqueles dois conjuntos de pincéis, os últimos que eu comprei na Tia Bianca. Produtinhos, produtinhos. Esse daqui nada, nada em uso. Tudo isso aqui novo, meus espelhos, espelhos de grau. Aqui, esta primeira gaveta, o que é que tem? Coisas que eu comprei, lápis contorno. Foi Mimica que me deu o meu pincel preferido para base, que é este aqui, ó, que é uma maravilha. Que mais aqui? Produto, ó, daqui foi Cris, que tem canal no YouTube, que me deu. Aqui também foi Cris. Vamos na segunda. Tem unhas postiças que eu comprei, não sei, também fiz vídeo, que foi uma promoção maravilhosa. Era tudo, ó, era R$ 5,97. Eu comprei por US$ 1, então tudo que tinha lá de US$ 1 eu trouxe. Unhas. Base, isso aqui eu nem sei o que é. Unhas. Nesta. Cílios, pessoal. Cílios. Vai até atrás. Caixinhas de cílios, ó. Cílios, são muitas coisas. Uma doideira. Aqui são os melhores que eu separei, que eu acho mais bonito. Aqui, o que é isso aqui? Tem um conjunto de pincel que vem na bolsinha. Aqui é um produtinho de beleza. Ali é outro. Aqui são dois suportes para celular. Aqui é uma das últimas caixas que eu recebi da BoxyCharm, tá aqui ainda para experimentar. Aqui tem alguns produtos novos. Meu delineador, que é o único que eu não choro, é este aqui, tá? Wet n Wild H2O Proof, tá aqui. Eu não posso viver sem. Na próxima gaveta tem coisas que eu recebi da BoxyCharm. Prancha, que é um microfone, produtos. Esta outra ainda, unhas, olha esta, pessoal. Olha esta. Esta outra, bolsinhas, presentes, bolsinha de Portugal, bolsinha de Beta, que Beta mandou para mim, a cartinha dela, produtos. Próxima, aquelas esponjas, ó, que eu recebo da BoxyCharm, já tenho quatro. E essa última,
São relógios. Relógios, a minha filmadora, alguns relógios, e daqui é só isso. E eu, pessoal, tava achando que tava gravando e não estava gravando, ok? Então, já tinha mostrado aqui as caixinhas, que sempre tem alguma coisa aqui dentro, brincos, etc. Foi caixinha, tem coisas aqui. Ok. Essa também, algumas coisas. Eu tenho que ter cuidado, porque eu pensei que estava gravando e não estava. Aqui, pincéis sem uso ainda, que vieram da Boxe Charra. Pincéis, esse eu acho que foi, eu comprei, não me lembro, foi. Aqui são pincéis, a maioria novos. Pincéis, meus leques, esses leques eu compro no dólar. Ok. Meus batons, esses três eu comprei em Portugal. Coisas que vêm na Boxe Charme, presentes, perfumes, tudo do dólar. O único original é este aqui. Ok, aqui vamos para aqui. Aqui é outro móvel. Tem esses sapatos que são porta-anéis, que eu nem coloco aqui, anéis, tem aqui, tem aqui. Aqui, pessoal, tem alguns perfumes na caixa e tem também as caixas desses daqui que estão fora das caixas. Tem algumas coisas, tem muito perfume aí em caixa fechado, ok? Aqui... Isso aqui é um carrinho de chá, mas eu fiquei usando aqui para para colocar minhas coisas, ok? Que são tantas coisas que dá agonia. Aqui tem brincos que eu ainda não usei, que ainda ensacado, pessoal, muita coisa. Isso aqui é da Miniso, olha, eu acho lindo este brinco. É uma cobra. Muitos brinquinhos aqui, muitas coisas que não usei, perfumes, aqui coisas penduradas, muitos colares, muitas coisas penduradas, muitas, aqui é uma tiara, deixa eu colocar ela aqui, um chapéu, deixa eu rodar aqui, que tem muita coisa, deixa eu... Aqui tem esse porta-bijuterias que estão pendurados, cheios de colares. Ok, muito colar, pessoal, que dá agonia. Aqui esse móvel. Tem uma, duas, três, quatro, cinco gavetas pequenas e cinco gavetas grandes. Ok, aqui, cadê a luz? Fernando com minha mãe, no Brasil, eu com meu pai, eu com minha mãe, aqui são óculos de Maria Cristina, aqui, isso aqui é uma paleta muito bonita, pessoal, deixa eu mostrar a vocês. Olha só, que paleta linda. Olha isso. Acho belíssima ela. Chega a dar pena de usar. Tá aqui. Ali, aqui é uma caixinha de maquiagem, mas que não tem. Aqui em cima, acho que eu já mostrei, ali é
um porta-joias que eu comprei num thrift. Aqui, essa maquinazinha foi Maria Paulino que me deu quando eu fui ao Brasil. Maquiagem aqui, ui, aqui são cílios ainda, pessoal. Cílios, cola. Aqui, unhas mais simples, aquelas que eu mostrei na outra, no outro móvelzinho, são as mais bonitas. Aqui são unhas de dólar, são mais simples. Tem aqui, deixa eu tirar aqui isso para ver o que é isso aqui. Aqui tem algumas coisas, escova, carteirinha, pau de selfie. Aqui algumas coisas de maquiagem. Aqui o que é? Coisas diversas também, coisas para bijuterias. Aqui produtos também de maquiagem, de cotonetes, esponjas. Ah, pessoal, aqui tem o quê? Enfeites, coisa, óculos. Aqui são protetores de malas de viagem. Ok. Que foi muito baratinho, nem me lembro. 2 dólares, ó. 2 dólares protetor de malas. Aqui tem coisas de cabelo, touca de cabelo, coisas de banho, pau de selfie. Aqui coisas que eu recebo no na Box Charme, as máscaras. Aqui aparelhos de cabelo, pranchas novas, bolsinhas. Aqui embaixo eu acho que não tem. Tem abrir escova, coisa de cabelo, escovas novas. Ok, sacolinhas. Embaixo é livro, pessoal. Livros, deixa eu me sentar aqui que eu tô cansada. Vamos aqui embaixo, ó. Aqui embaixo tem perfumes, tem ainda óculos aqui, tem bijuterias. Aqui tem minha belezura. Aqui tem essas três caixas grandes. A primeira ainda tem algumas bijuterias. Ok. Bijus ainda que eu. Nesta, coisas de cabelo, ok. Lenços e sharps. Uau. Esta outra. Achei linda essas três. Caixonas redondas, eu comprei na América, no Goodwill, super baratinhas, são lindas, lindas de morrer, para aí, enormes e muito bonitas. Aqui, só perucas, pessoal, nem queira ter, olha, não vou tirar uma por uma, puxa, mas são só perucas.
deixa eu vir pra cá. Aqui nesta mala, que tem aqui esta lindeza também. Isso aqui foi uma malinha que Fernando comprou pra mim. Ainda não estreiei ela, pessoal. Que está também cheia de peruca. Cheia de peruca. Ok. Só perucas. Deixa eu fechar. Aqui, pessoal, são duas botas novas que eu ainda não usei. Tá aqui, vai ser usada aqui agora no frio. Ok. Ok. Pronto, cadê minha... Cadê meu bonequinho daqui? Tá aqui. Ok. Aqui, ó, só pulseiras. Aqui, brincos. Eu penduro... A maioria dos brincos estão pendurados aqui. Aqui, anéis. Anéis, pulseiras. Aqui também brincos, pulseiras, a maioria. E eu estou à procura de um brinco que eu fiz vídeo, o último vídeo, e só encontro um. Não tem jeito de encontrar o outro. Não saí de casa porque foi brinco só para gravar. E não encontro o outro, só encontro um. Aqui são brincos, aqui alguns perfumes, nada original, o único original é esse, que eu compro no quando vou a cruzeiro, compro aquelas caixinhas que vem as amostrinhas pequenas. Aqui, pronto, olha o brinco aqui. Esse aqui eu fiz um dos últimos vídeos de comprinha e só encontro ele, o outro já bati tudo. Eu disse a Fernando, quando ele subir, eu vou afastar essa penteadeira para ver se, sei lá, entrou aqui por debaixo. Eu chutei com o pé, sei lá. Aqui, ó, só coisas penduradas, mais visíveis. Aqui, pulseiras e relógios, pulseiras, anéis... Ah, sim, deixa eu abrir aqui as gavetas. Já abri a primeira, ainda não. Aqui tem pulseiras, tem brincos, tem coisas que eu comprei semana passada, presentes da Filomena. Beijos, Filomena querida. Vamos aqui na segunda. Brincos, colares, pessoal, muita coisa. Aqui na terceira gaveta, mais brincos, mais colares. Isso aqui foi um presente que eu amo de paixão, esse presente. Beijos, Cris querida. Foi a colares, presentes da Mimica, presente de Maria Paulina. Muitos presentes, pessoal. Colares, qualquer coisa de cabelo aqui. Mais presentes, deixa eu colocar aqui no meu colo. Aqui a maioria foi da Mimica. Eu ainda não usei. Muitos presentes. Não vou mostrar um por um, pessoal, senão a gente não sai daqui. Aqui. Mais bijuterias, colares. Ainda não usei esse, que eu acho lindo.
Alguns são belíssimos. Na Forever, eu peguei promoção, é porque não está aqui o preço, mas olha, era promoção maravilhosa, pessoal. Impossível de não comprar. Muita coisa. Este. Coisas lindas. Tem muita coisa para ser usada. Eu nem lembro, pessoal. São tantas coisas. Tudo em promoção. Coisas que era o quê? Que era $9,99 e eu comprei por $2. Tudo assim. Ok? Tudo era $10 e eu comprava por $2, por $3. Ok? Aqui. Mais colares. Ai, tô cansada. E pronto, acho que já mostrei tudo. E aqui a cadeira que... Ah, não, ainda não mostrei tudo. Ainda tem aqui essa parte. Aqui. Embaixo tem uma prateleira. Uma prateleira não, um móvelzinho. Que eu ia... colocar na parede, mas terminei sem colocar, porque depois comprei a minha bancada e aí ficou aqui. Eu coloco os esmaltes. E isso aqui é uma sacola para fazer vídeo de comprinhas do dólar. Aqui é o meu fio, minha extensão de fio para fazer vídeos, para ligar. Aqui é uma caixa só para ficar isso aqui em cima. Aqui uma bolsa que a Cris Araújo me deu com produtos ainda tem, que eu ainda não usei. Ok. Aqui. Essas duas necessaires foi minha amiga Maria Paulino que me deu quando eu fui ao Brasil, que eu amo. Esta primeira, vamos abrir aqui. Primeira, eu coloquei. Ai, tô cansada. Deixa eu me sentar aqui. Coloquei. Mas cílios que eu comprei em promoção, pessoal, comprei na América, que eu comprei em promoção por 50 cêntimos, ó. Então, tudo, foi quando eu comprei aquelas unhas também, quando, então, tudo que tava lá de 50 cêntimos, eu peguei cílios, olha só, tudo 50 cêntimos. Cílios muito bonitos, pessoal. Não estou usando luminária nenhuma, só a luz do teto. Espero que fique bom o vídeo para a Cristina. Estava devendo já há algum tempo esse vídeo à minha amiga querida. Pronto, então essa primeira necessaire que a Maria Paulino me deu, eu guardo cílios. E esta outra maior, vamos ver aqui, eu guardo as coisas de cabelo, ok? Minhas tiaras, minhas faixas. Ok, deixa eu fechar aqui. Ok, aqui eu já falei que são comprinhas para fazer vídeo. Aqui tem um chapéu, aqui tem uma luminária aqui embaixo que eu coloquei esse chapéu aqui, ó, para ficar, porque eu não tinha onde colocar ele.
Aqui tem mais. Tem sabonete, ó. Sabonete, tem. Sabonete líquido e etc. Alguns perfumes. E pronto. Isso aqui, perfumes. E está feito o vídeo aqui. E pronto. Aqui foi Mimica que me deu. Pronto, Cristina Van Dieten. Está feito o vídeo prometido do meu cantinho de maquiagem. Espero que você tenha gostado. Desculpa a demora em fazer o vídeo, mas tudo tem seu tempo, não é isso? E chegou o dia.